Ras clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo. SIGOINT President Trump selects Brett Kavanaugh for Supreme Court nomination. President Trump has selected the C. Court of Appeals Judge Brett Kavanaugh as the next Justice of the Supreme Court. Kit Wolf reports. Usa today Trump on nominee Kavanaugh. No, in America more qualified President Trump nominated Brett Kavanaugh to replace Justice Anthony Kennedy on the Supreme Court during a prime time address from the White House. Usa today data from DNA tests to reunite immigrant families may be misused plan to use DNA tests to reunite immigrant children with their parents is sparking concern over how the data might also be used. Usa today um cancelar 0:00 e 38 minutos configuração desativado HDHQSD Lu Trump on nomine Kavanaugh. No in America more qualified Trump on nomine Kavanaugh. No in America more qualified usa today ver mais vídeos compartilhar TWITTER compartilhar correu camirar proximamente President Trump selects Brett Kavanaugh for Supreme Court nomination usa today 3:20 Trump on nomine Kavanaugh. No in America more qualified usa today 0:38 data from DNA tests to reunite immigrant families may be misused usa today 2:41 college football coaches definitely not getting fired usa today 2:48 did the right players make the MLB All-Star game usa today 1:35 why the Marcus Cousins to the Warriors is a win for the NBA usa today 2:49 did the right players make the MLB All-Star game usa today 1:35 by the Marcus Cousins to the Warriors is a win for the NBA usa today 2:49 President Trump set to announce Supreme Court pick usa today 3:11 Harvey Weinstein pledges not guilty to new sex charges. Usa today 2:59 only the police can help pull off this Air Force home coming usa today 1:09 rap your key fob in tinfoil to avoid theft usa today 1:08 little readers wins grant to connect more incarcerated parents to their kids usa today 4:19 fifth boy rescued from flooded cave in Thailand usa today 1:10 Scott Report, Top Names Face Tom Matches em Wimbledon 4th Round USA today 1:36 o World Cup for Hungry Teens Inter Semifinals USA today 1:34 SIGOINT é vídeo proporcionado por USA Today Washington, AP, An Lamadas desde La Oficina Oval, desde El Avião Presidencial Y desde Su Clube de Golfe no Eba Jersey, é o presidente Donald Trump via Una Y outra vez sobre sua grande preocupação quem é o melhor para ocupar la vacante em la Corte Suprema, la resposta final causa pouca surpresa, Trump eligió a la persona que desde el comienzo havia sido seu preferido, é o juez de la Corte Federal de Apelaciones Brett Kavanaugh, um favorito de los republicanos. La buscada de Trump começou quase 2 semanas antes, quando el juez Anthony Kennedy, de 81 anos, lo visitou em La Casa Blanca para anunciar seu plano de retiro. Sin embargo, é o processo de a se remontar para 2 anos atrás, quando é o candidato Trump pediu a conhecer uma lista de eventuais postulações à la corte aprovada por grupos direitistas em um intento por convencer a los votantes republicanos e escépticos em las eleições primárias. De essa lista saliu el juez Neil Gorsuch el ano passado e Trump queria repetir essa jogada. De la lista de 25, toma um grupo de 6 que se reduziu a 4 el fim de semana. Los outros finalistas eram los jueces federales Thomas Hardiman, M. Coney Barre Y. Raymond Kef Led.
Barré era una favorita de Ladeiracha desde que los demócratas la interrogaram sobre su fé católica durante las audiencias de confirmação el ano passado. Hardman, um finalista para la banca que foi para Gorsuch, tenía antecedentes de família trabalhadora y una visión desde afuera de Washington, y que filege Lucía como una confirmación segura por el Senado. Trump entrevistou a los 4 e se deixou seduzir rapidamente por Kavanaugh, de acordo com uma persona alegada ao processo que indígio que é o presidente habló com el juez durante uma hora y media em mais de uma reunião. Lo impressionaram las credenciales acadêmicas del graduado de Yale, su lista impressionante de opiniões escritas y la frequência com la que outras cortes la citaban. Em reuniões com legisladores republicanos la semana passada, Trump parecia haber inclinado definitivamente por Kavanaugh, de acordo com republicano conhecedor de la reunião, pero não autorizado a hablar sobre ela. Trump parecia estar convencido de que Kavanaugh seria confirmado e sostuvo que juez mais conservador dificilmente seria aprovado por las senadoras Lisa Murkowski de Alaska e Susan Collins de Maine. Quando o grupo salia del lugar, Trump pediu a maneira de despedida, Kavanaugh vai ser excelente. El juez Kavanaugh é o arquetipo de loyalty jurídica de los republicanos. Egra é o de una universidade la Ivy League, como se conoce é grupo de 8 universidades prestigiosas de Estados Unidos. Trabalhou para el juez al que abra de sustituir, investigou a presidente democrata trabalhou em una casa blanca republicana y hasta ahora era membro influente de la que com frequência é descrita como la segunda corte mais poderosa del país. Se lo confirma el Senado, Kavanaugh provavelmente será confiável voto conservador que debilitará o ar a peligrar los direitos ao aborto, apuntalará el apoio em la Corte Suprema a la pena capital e acotará el poder de las agencias reguladoras pero antes habrá de enfrentar una fuerte oposição de los demócratas quienes de habían descrito a Kavanaugh como demasiado conservador. Esperam persuadir a los senadores republicanos moderados que votem em contra. Alguns republicanos, aunque apoiam a Kavanaugh, esperaban que Trump eligiera a alguém que fuera visto como conservador social mais fuerte. Depois de graduar-se em leis em Yale, foi assistente da El Ruiz Kennedy em la década de 1990 antes de unir-se ao equipo del fiscal independiente Kenneth Starr, onde Kavanaugh coescribió el reporte que serviu como base para el juicio político del presidente Bill Clinton. Kavanaugh participou em los intentos de Bush para detener el recuento de los votos em Florida em la disputada eleição presidencial entre Bush e Al Gore em 2000. Trabalhou em la Casa Blanca de Bush por 5 anos. Ha escrito unas 300 opiniões em seus 12 anos como juez de la Corte de Apelaciones Federal para el Circuito del Distrito de Columbia, mas NOTICIASN mis las frases mais controvertidas de Trump fuente, expressa.